eu não sei. Eu sou João, eu tenho 35. Eu sofri um acidente, eu fui atropelado por uma moto. Eu não sei falar. Você não pode falar pra mim? A gente tá conversando, você não pode falar pra mim? Para de fazer esse negócio, não. Não preciso. Eu vou fazer o bagulho pra cá, eu não preciso disso. Não. Não, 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 não. Não, pelo amor. Eu quero ir embora daqui.